E aí, galera, boa noite. Boa noite. Dá um minutinho aí, tá? 11:01, 23:01 no meu. Um minutinho aí pra galera entrar, né, pro Instagram. Receber as... Aliás, pro Instagram comunicar aos meus seguidores que temos uma live, né? E aí geralmente demora. Então manda coraçõezinhos aí, coraçõezinhos pro Instagram entender que essa live é relevante, tá? Segura aí um minutinho que nós vamos começar já, tá? Boa noite, Dutra. Deixa eu ver quem mais aí. Boa noite, Rafaela. Boa noite, Márcio. Tatiana. Uma galera entrando aí já. Samuel tá assanhado o cabelo, verdade. Fiz um implante aí pra ter cabelo, agora que eu tenho, deixa essa porra assanhado direto, né, velho? É osso. Mais 20 segundinhos aí e eu começo nossa live, tá? Boa noite, M. Daiane, é isso? Daiane, massa, Raimundo, Eudinho Xavier. Valeu, Joelso. Vamos lá, galera, vamos lá. Sem mais delongas, né? Boa noite pra você do meu Instagram, boa noite pra você do meu canal do YouTube, para você que ainda não me conhece, que chegou aqui por acaso, né? Eu me chamo Aires Barros, o seu professor de legislação extravagante, servidor público, e hoje é a nossa terceira aula do nosso curso da nova lei de abuso de autoridades, né? Lei de abuso de autoridade, artigo por artigo, tá? Estamos comentando a lei por inteira. Hoje vamos comentar o artigo 2º, tá? Hoje vamos comentar o artigo 2º. Vou aqui desativar os comentários para que não venha travar, beleza? Para quem não tem meu material, tá? Eu tenho uma lei de abuso de autoridade toda comentada, inclusive com os textos revogados, tá? Os textos revogados também fiz comentário referente, tá? Vamos aqui, ó. Vamos comentar o artigo 2º da lei. Diz o artigo 2º, ó. Artigo 2º. Aqui, ó. Fala assim, ó. É sujeito ativo do crime de abuso de autoridade qualquer agente público, servidor ou não, da administração direta, indireta ou fundacional, de qualquer dos poderes da União, dos estados, DF, municípios e dos territórios, compreendendo, mas não se limitando a. Aí eu tenho servidores públicos e militares ou pessoas a eles equiparadas, membros do poder legislativo, executivo, judiciário, ministério público, membros dos tribunais ou conselho de contas. Vamos lá. O artigo 2º, ele traz quem é o sujeito ativo do crime. O sujeito ativo é aquele que pratica o verbo, é aquele que executa a ação criminosa. O sujeito ativo do tipo penal é aquele que pratica o crime. Quem é o sujeito ativo aqui? É a autoridade. Filhão? Tá? Tá. É a autoridade. É a autoridade. E a lei define quem é a autoridade, qualquer agente público, servidor público ou não, e traz vários entes federativos. Vamos lá, primeira informação relevante. Esse rol é meramente exemplificativo. A lei não traz um rol taxativo. A lei traz um rol exemplificativo, em virtude da expressão não se limitando a. Em virtude da expressão não se limitando a. Trata-se de um rol exemplificativo. Beleza? Primeiro ponto, sujeito ativo. Segundo ponto, rol exemplificativo. Os crimes de abuso, eles são classificados como crimes funcionais. Repito, os crimes de abuso são classificados como crimes funcionais. Ou seja, existe uma autoridade que pratica um crime de abuso de autoridade que eu tenho como sujeito passivo também a administração pública.
Por isso que os crimes de abuso são também chamados de crimes funcionais. Porque existe uma autoridade que pratica o crime de abuso e o sujeito passivo também é o Estado. Porque o serviço público foi lesado. Beleza? Informação relevante também. Tá? Informação importante também. Vamos lá, algumas observações sobre o artigo 2º. Algumas observações sobre o artigo 2º. Né? Já falamos que são crimes funcionais, falamos que o sujeito ativo é próprio, que o sujeito ativo é próprio e não comum, é próprio e não comum. Falamos que o rol de autoridades é exemplificativo e falamos também que se trata de crimes funcionais. Até aqui tudo bem. Coraçõezinho sempre, tá? Coraçõezinho sempre. Para que eu veja que você está online, tá? Vamos lá. Anote no seu caderno. Anote no seu caderno. O mesário eleitoral, ele é, sim, sujeito ativo do crime de abuso de autoridade. Em outras palavras, o mesário eleitoral se encaixa no conceito de sujeito ativo do crime de abuso de autoridade. O mesário eleitoral, ele pode sim praticar condutas que estão previstas na lei de abuso. Obviamente que não todas, mas algumas ali que são compatíveis com o exercício. O mesário eleitoral, ele se encaixa no conceito de agente honorífico. Ele exerce, sim, aquela função de forma temporária e sem receber remuneração. Portanto, o mesário eleitoral, ele se encaixa no conceito de sujeito ativo da lei de abuso. Isso consta de forma implícita no parágrafo único. O parágrafo único da lei de abuso diz... Artigo 2º, parágrafo único. Reputa-se agente público, para efeitos dessa lei, todo aquele que exerce, ainda que transitoriamente ou sem remuneração, por eleição, nomeação, designação, contratação, ou qualquer outra forma de investidura ou vínculo, mandato, cargo, emprego ou função, em órgãos ou entidades abrangidos pelo caput desse artigo. O mesário eleitoral, ele é, portanto, sim, sujeito ativo do crime de abuso de autoridade. Beleza? Dúvidas? Dúvidas? Beleza? Coraçõezinho sempre, daqui a pouco eu falo com vocês. Outro ponto importante que consta no meu material é a figura do defensor dativo. O defensor dativo é o defensor nomeado. Ele presta um serviço para a defensoria pública, porém ele não é defensor público. Coloquei aqui o conceito, ó. Aliás, coloquei aqui o informativo 579 do STJ. O informativo 579 do STJ, ele trata justamente disso. Aspas. O advogado que, por força de convênio celebrado com o poder público, atua de forma remunerada em defesa dos agraciados com benefício da justiça pública, enquadra-se no conceito de funcionário público para fins penais. RESP número 902-037 de São Paulo. Beleza? Decisão para você sobre o defensor dativo. O defensor dativo não é defensor público, não fez concurso para a defensoria pública, mas exerce ali em defesa dos agraciados da justiça pública a sua atividade. E sim, nesse ponto, ele é considerado servidor público para fins penais. Beleza? Defensor dativo. Outro ponto importante. A autoridade de férias, licença e fora da função. Pergunta é, a autoridade que está de férias, a autoridade que está de licença e a autoridade que está fora das funções, elas podem praticar crime de abuso de autoridade? A resposta é positiva. Essas autoridades
podem sim praticar crimes de abuso. Já decidiu o STF nesse sentido. Essas autoridades, mesmo que fora da função, mesmo que de licença, mesmo que de férias, podem praticar crimes de abuso de autoridade. Desde que invoque a condição de funcionário público para abusar do poder, para abusar do seu cargo. Disse o STF: comete o crime o agente que, mesmo não estando no exercício da função, age invocando a autoridade do cargo com a exibição de carteira funcional. Dá um exemplo, tá? Imagine, por exemplo, que um policial qualquer chegue na fila do cinema e exija ou peça, solicite um ingresso. Comentei na aula passada que a carteirada é crime. De fato, é verdade. Hoje, a carteirada é crime. Nesse caso, mesmo fora da função, mesmo de férias e mesmo de licença, ele pode ser responsabilizado pelo crime de abuso de autoridade. Tá? Lembrando, tá? Ele deve invocar a qualidade de autoridade pública. Beleza? Mais um ponto. Autoridade pública aposentada, demitida ou exonerado. O servidor público demitido, exonerado ou aposentado podem ou pode praticar crime de abuso de autoridade? Não. Por que não, professor? Porque nesses casos não há mais um vínculo funcional. Repito, nesses casos houve a extinção do vínculo funcional. No caso de autoridade de licença, de férias, né, ou fora da função, ainda existe um vínculo funcional. Embora, em algumas vezes, suspenso. Nesse caso aqui, demitido, aposentado ou exonerado, não poderão, sozinhos, praticar crime de abuso. Porque eles não podem invocar uma qualidade que eles não têm. Beleza, galera? Tudo isso, ó, tá no meu material, tá? Ó, lei de abuso de autoridade comentada, tá? Comentada. Professor, o munus público, outro ponto, tá? O munus público, ele é autoridade para fins penais? Não. Já decidiu o STJ no informativo 623. Fala assim, ó, o STJ. De início, verifica-se que o depositário judicial não ocupa cargo criado por lei, não recebe vencimento, tampouco tem vínculo estatutário. Trata-se de uma pessoa que, embora tenha de exercer a função no interesse público do processo judicial, é estranha aos quadros da justiça e, pois, sem ocupar qualquer cargo público, exerce por encargo por designação de juiz, munus público. Não ocupa de igual modo emprego público e nem função pública. Beleza? Portanto, para o STJ, decisão do dia 26 de março de 2018, que aquele que exerce munus público, por exemplo, tá? Depositário judicial, tá? Ele não é autoridade pública infiel. Por último, crime de abuso praticado por particular. É possível? Sim. Nesse caso, ele deve agir em concurso com uma autoridade pública. O particular pode sim, desde que acompanhado, desde que em concurso com uma autoridade pública, praticar o crime de abuso. Aí eu levo em consideração as regras do Código Penal, artigo 29 e 30, referentes ao concurso de pessoa. Ou seja, deve atuar, né, como autor ou partícipe, deve saber da condição de autoridade pública da outra autoridade, né, e praticar algumas condutas previstas na lei. Beleza, galera? Tô terminando nossa live já. Tô acabando. Só para você respirar aí, tá? Esperar aí 2 minutos. Não, daqui a pouco. Só pra você respirar 2 minutos. Tem um ponto que é importante demais, cara. Demais, demais. Que eu vou comentar com vocês aqui. Que é sobre o militar.
Manda teu feedback. Manda teu feedback. Beleza? Alguma dúvida? Manda tua dúvida. Como é que tá o áudio aí? De boas? Bora, Manguinha. Dúvidas. Tudo certo aí? Beleza? Posso continuar? Mas vamos lá. Pedro pergunta, professor, no caso de detenção de 6 meses, 2 anos, pode se considerar, pode sim, a infração de menor potencial ofensivo. Beleza? Vamos lá. Deixa eu botar aqui, deixa eu desativar. Já. Seguinte, galera, vamos lá. Abuso de autoridade praticado por militar. Questão interessante, aqui já aprofundando no conteúdo, tá? Aprofundando mesmo, para que eventualmente essa questão, se vier cair na sua prova, venha fazer total diferença no seu concurso. Vamos lá. Para você entender o contexto, tá? Entenda o contexto. Em 2017, foi publicada a Lei 13.491 de 2017. O que foi que essa lei fez? Ela alterou, ela modificou, agora não, filhão, a redação do Estatuto... Olha. O Gustavo tá aí. Sempre... Não, vou mostrar um desenho de vocês no final da aula e vou comparar com o da internet. Beijão, filhão. Vocês são fodas. Vamos lá. No ano de 2017, entrou em vigor a Lei 13.491 de 2017. O que foi que essa lei fez? Ela alterou a redação do artigo 9º do Código Penal Militar. Antes dessa lei, antes da Lei 13.491, só era crime militar o que estivesse previsto na legislação militar. Por exemplo, tá? O crime de abuso de autoridade não tem previsão na legislação militar. O crime de tortura não tem previsão na legislação militar. Aliás, desculpa, tá? Abuso, tá? Abuso. Não tem previsão na legislação militar. Não tem. Beleza? O que que acontece? Quando um militar em serviço, por exemplo, praticava um crime de abuso de autoridade, ele era julgado pela justiça comum. Repito, quando o militar praticava, por exemplo, tá? Um crime de abuso de autoridade, ele era julgado pela justiça comum. Por quê? Porque o crime de abuso não tinha previsão, ainda não tem, no CPM. O que foi que a Lei 13.491 de 2017 fez? Ela modificou a redação do inciso 2 do artigo 9º do CPM. Fala assim agora, ó. Inciso 2. Consideram-se crimes militares em tempo de paz. 2. Os crimes previstos nesse código e os previstos na legislação penal. Quando praticados, aí eu tenho, por exemplo, o item A, por militar em situação de atividade ou assemelhado, por militar em situação, por militar em serviço ou atuando em razão de função, enfim. O que foi que fez a Lei 13.491 de 2017? Ela amplia o rol de crimes militares. Portanto, hoje é crime militar o que está previsto na legislação militar e o que está previsto na legislação comum. Quando preenchidos os requisitos do artigo 9º, inciso 2. Professor, qual é a consequência disso tudo? A consequência está na matéria processual. Porque se um militar pratica crime de abuso de autoridade em serviço,
em serviço contra um civil ou contra outro militar, ele pratica crime, sim, mas a competência agora é da justiça militar. Repito, hoje, se um militar em serviço pratica um crime, por exemplo, tá, de abuso de autoridade, ou um outro previsto na legislação comum, por exemplo, tortura, né, ou qualquer outro, lesão corporal, enfim, ele será julgado pela justiça militar e não mais pela justiça comum. Manguinha, o que é que houve com a súmula 90 e súmula 172 do STJ? Essas súmulas estão ultrapassadas, não tem mais aplicação. Dizia a súmula 90, dizia, compete à justiça militar processar e julgar o policial militar pela prática de crime militar e a comum pela prática de crime comum. Ou seja, havia uma separação. Havia uma separação. Olha o que dizia a súmula 172. Compete à justiça comum processar e julgar militar por crime de abuso, ainda que praticado em serviço. Esses entendimentos sumulares estão ultrapassados, porque hoje, de acordo com a nova redação do artigo 9º do CPM, é crime militar o que está previsto no Código Penal Militar e o que está previsto na legislação penal comum, se preenchidos todos os requisitos legais. Questão massa que, com certeza, se cair na sua prova, pode fazer uma grande diferença, isso aí eu trato com mais detalhes no meu material. Beleza? Falta um ponto só, que é importante demais também, mas eu vou abrir aqui para as dúvidas, tá? Abrindo aqui para as dúvidas. Essa parte do policial militar ficou clara para vocês? Dúvidas? Não entendi a pergunta do Samuel. Como é que é? Então, o mesário eleitoral pode cometer abuso de autoridade mesmo o mesário sendo um civil comum? Não, sim, pode. Aí a situação de civil comum não... Não, mas quando ele está na atividade eleitoral, ele é autoridade pública, sim, certo? Então, deixa eu ver aqui. Porra, beleza? Beleza, vamos lá então. Último tópico. Desativando aqui os comentários, beleza? Vamos lá. Último tópico. Se o militar pratica um crime previsto na lei de abuso de autoridade, por exemplo, carteirada, isso vai cair na sua prova com certeza. Esse vai cair na sua prova com certeza. Carteirada. E aquela pessoa que está ali resolve colocar pra frente, digamos assim. Ele pratica um crime, beleza. Nesse caso, a competência será da justiça militar. A pergunta é, se o crime praticado pelo militar for infração de menor potencial ofensivo, segue a regra do GCRIM ou segue a regra da justiça militar? Pergunta é, se o militar pratica um crime de abuso de autoridade, tá? De abuso de autoridade. E esse crime, ele é punido com detenção de 6 meses a 2 anos, ou seja, infração de menor potencial ofensivo. Nesse caso, o processo e julgamento compete à justiça militar ou compete ao GCRIM? Resposta dada, né? Compete à justiça militar. Duas justificativas. Primeiro, pelo que eu comentei da alteração do CPM. E o segundo está no artigo 90A do GCRIM. O artigo 90A do GCRIM
ele vai afastar a competência da justiça, a competência do GCRIM nos casos em que os militares praticarem ali, por exemplo, crimes militares. Beleza, galera? É isso, tá? É isso. Live aí concluída. Eu sempre me programei para falar 10, 15 minutos, mas sempre ultrapasso o tempo. Beleza? Vou abrir para as dúvidas. Dúvidas? Valeu, Thiago Rafael. Valeu, Denise. Aula top, professor. Valeu, Marcelo. Beleza? É isso, tá? O Gustavo quer falar com vocês. O Gustavo tá aqui em casa hoje. Pra cá, filhão. Dá um alô pra galera aqui. Quer mostrar aqui pra galera? Vem cá. Oi. Galera, pra quem não conhece, esse aqui é o meu filho Gustavo, tá? Antigamente o Gustavo era bem ativo, né, Gustavo? Não era no meu Instagram, agora nem é mais, né? Bem pouquinho agora, né? Se vocês quiserem, é só falar assim aí nos comentários, aí eu começo a aparecer de novo. Vai, mostra pra galera. Quer mostrar, filhão? Ó, esse é o desenho original. Dá pra ver? Dá. Deu? E esse foi o desenho que eu consegui fazer. Mala, viu? Igualzinho, né, filhão? Pronto? Pronto? Vocês querem que eu apareça de novo? Sim, ok? Tchau! Ei, Gustavo, ó, esse vídeo aqui vai lá pro canal do YouTube, tá? Aí pede pra galera deixar o like, se inscrever, vai. Se inscreve no meu canal. Não, no meu, filhão. Eu também quero que se inscreva no qual meu. Qual o teu canal? Fala pra eles. Meu canal é Illuminati Azul. Illuminati Azul? Uhum. Tu posta o que lá do Illuminati Azul? Eu tô meio desativo, mas eu vou postar coisa. Mas tu postava o que lá? Joguinhos, era? Jogos, etc. Vai lá. Okay. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Beleza, galera? Alguma dúvida? Tá, vou encerrando a live por aqui. Não, pai, eu ainda tenho que mostrar o meu canal. Esqueci. Vai, mostrei o canal. Ó. Oh. Ah, esqueci que a tela do meu celular tá quebrada. Beleza, deixa eu... Foquem no desenho que você acha que vocês vão achar. Illuminati é com I. Illuminati azul, beleza? Galera, é isso, tá? Vou ficando por aqui. Tchau. Vou agora fazer as minhas atividades noturnas. É isso. Ah, o desenho, tá? É isso, tá? Amanhã eu vou ver se eu consigo fazer a live. Possivelmente não. Mas amanhã eu vou ver se eu consigo fazer a live. Possivelmente que não. Amanhã a gente vai pro Combuco. O papai vai alugar um hotel. Aí a gente vai ficar lá 2 dias e meio. Pois tá, galera. Valeu, valeu. Abraço em todos. Tamo junto. Valeu. Eu sou mala, né, pai? Calma, tá, viu?